Salva de palmas para ele, prêmio de honra ao mérito,
esse realizador super novo. Cadê o prêmio dele, João Mérito? Vou chamar o campeão mundial de Fórmula Experience para fazer a entrega de prêmio dele. Uma salva de palmas para esse guerreirão, o velejador mais novo do campeonato, Fernando Alice Gutierrez. Uma salva de palmas para ele, galera. Here we have the youngest sailor of this championship. E dentro de Fórmula Experience dos nossos patrocinadores do campeonato. Quem será? Uma excelente retranca, Blue Line da CVM. Peru 22! É Fórmula Experience? Peru 22, dando em uma, dando duas, vai até quando? Brasil de novo. Essa é o Roberto. RA49. Bruna. Bruna Martinelli de Recife ganhou uma prancha da Starboard de CVM. Fotos da Bruna com o Rony. Eu te amo.